Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje estou aqui com um vídeo muito especial. É um vídeo que foi um pedido de uma inscrita aqui do canal, tá? É da Marília Oli, eu acho que é assim que fala o sobrenome dela, né? E a Marília pediu, se possível, para eu fazer um castelo abandonado, né? Ela colocou aqui: quero te pedir, se possível, para fazer um castelo abandonado, com muito mato, coisas quebradas, pois eu vou fazer o desafio do lixo ao luxo medieval. Estou procurando um castelo abandonado para mim assim ter que morar e ir reformando do zero. Quem sabe você faz? Bom, Marília, então pode já ir arregaçando as mangas da sua sim, porque aqui está o seu castelo abandonado, tá? Ela vai ter muito trabalho para limpar esse castelo, isso eu posso te dizer. E se você também quer ter o seu pedido atendido aqui, gente, é só se inscrever no canal, tá? Se você tá vendo esse vídeo aqui, é a primeira vez que você tá no canal, eu já peço para você considerar se inscrever, tá? Deixa um like aí também pro vídeo, é muito importante, gente, que o vídeo tenha engajamento, comentários, likes, pro YouTube entender que o vídeo é legal, que o conteúdo é bom, que as pessoas gostam. Então, ele passa a recomendar o vídeo para mais pessoas e essa é a única maneira que o canal cresce, tá? É desse jeito que o canal cresce, então eu preciso muito de vocês, do engajamento de vocês. E peço de novo, então, se você quer ter o seu pedido atendido aqui, é só se inscrever no canal e deixar nos comentários o que você gostaria de ver no canal, se você está precisando de alguma construção e tudo mais, tá? Bom, então, como a Marília pediu um castelo abandonado, eu estou aqui em Avelândia do Norte. Esse lote é um lote 40 por 30, é um lote pequeno até, tá? Ele é aquele lote lá em cima, se você tem o mundo de Avelândia, ele é um lote que tá como coisa de aluguel, como que é? Construção de aluguel. E ele é meio isoladão, tal, então dá para ver aí em volta, gente, né? Que tem muita árvore em volta, até para gravar intro foi complicado, porque tudo passava árvore na frente. E porque ele tá realmente no meio aí do nada, né? E eu gostei dessa paisagem para poder construir, né? Acho que combinou bastante com um castelo abandonado. Ele ficou, no geral, gente, com 3 quartos, tá? 2 no andar de cima e 1 nesse cucuruto aí, né? No último andar central. Tem sala de estar, sala de jantar, cozinha, o hall enorme, né? A parte de cima também tem o escritório, que é feito num hall. E como é que se diz aquilo, gente? Sem o teto, né? Tá com o pé direito duplo, então tem aquela... O buraco da escada, né? Bem enorme, você vê lá embaixo. Vamos castelos mesmo, achei que ficou bem legal. De novo, né? Vamos lá, eu tirei a minha inspiração. Da onde? Se você falou Pinterest, acertou. Como sempre, né, gente? Nossa, a gente sem Pinterest não seria nada, porque eu vi a imagem desse castelo abandonado, coloquei lá castelos abandonados e apareceu um monte deles, né? E esse aqui eu gostei bastante porque tinha um vídeo, inclusive no YouTube, de um canal que faz esses passeios, um canal gringo, né? Que só visita castelo abandonado da Europa. Então esse castelo, gente, ele fica na França, tá? E tá realmente abandonado, as pessoas deixaram tudo lá dentro do castelo. Parece que a última geração da família, que era dona, não teve herdeiros e simplesmente... ficou vazio, gente. Vocês conseguem conceber um negócio desse? Um castelo, uma propriedade enorme e ninguém ir reclamar a posse? Sei lá, né? Não passa na minha cabeça. Então, mas enfim, na Europa tem muito, né? Porque essas famílias aristocráticas, muitas delas acabaram sumindo, outros, os descendentes mudaram de país, já nem estão mais, então nem sabe o que tem às vezes, né? E fica abandonado, gente. Então, se vocês tiverem curiosidade, coloquem na internet castelos abandonados na Europa. Nossa, são muitos. Dá uma dó, uma judiação. E esse aqui, então, como eu falei, é um castelo francês,
Só que, gente, eu fiz só a parte principal dele, tá? Porque ele tinha mais duas alas, vamos colocar assim, né? Tinha outro bloco desse assim, um pouco menor para o lado esquerdo e outro tanto para o lado direito, que impossível, acho que nem num 64 por 64 ia caber essa construção do jeito que ele é. Então eu peguei o bloco principal, que seria a casa principal, porque o castelo era dividido assim. A parte principal, que era da família, né? Aí o outro bloco, o bloco que está à esquerda, era dos trabalhadores, né? Do pessoal que trabalhava no castelo. Então eram os aposentos das empregadas, cozinheira, jardineira, tudo porque o pessoal morava tudo lá no castelo, né? Então tinha esse bloco dos trabalhadores lá, né? Ai, gente, como é que a gente fala isso? Do staff do castelo. E o outro lado, então, seria a parte dos animais. Então, tinha o estábulo, a parte das vaquinhas lá de tirar leite, lago, aí tem os jardins e tal. Então, assim, tava tudo no mato, né? Claro, uma dó, uma judiação, você vê as coisas tudo caindo, né? Todas as pedras descascando, os tijolos. O piso podre, e assim, os móveis estão tudo lá, quadro, móveis, documentos, gente, é uma coisa muito doida. Sei lá, é muito estranho isso. E uma vida toda, né? Você começa a olhar o cara passeando por dentro dele e as coisas tudo ali jogadas, né? Dá uma tristeza, na verdade, né? Porque você vê como às vezes a gente dá importância para tanta coisa, né? E depois que a gente vai embora, fica aí, ninguém tá nem aí, ficou lá. Então, faz a gente pensar sobre várias coisas. Bom, mas vamos falar aqui, deixa a família que sumiu lá para lá e vamos falar então aqui de como eu fiz o castelo, tá? Então, como eu falei, eu peguei o bloco principal dele, né? Tive que adaptar muitas coisas, porque não, assim, não dá para fazer, né? No The Sims, a gente não tem os objetos, mesmo com esse novo kit, ainda falta, né? Bastante enfeite para a gente colocar nesses castelos góticos, né? Enfeite de parede, na verdade, só veio um, e aquela mísula também, né? Então, pouca coisa, né, gente? Precisava de um pilar, de enfeite de pilar, de estatuazinha para grudar na parede, né? Porque essas construções góticas, elas são muito cheias de detalhes, né? De rococó, arabesco e tal. E não veio nada disso, né? Mas, enfim, vamos nos contentar com o que a EA nos deu. Aí, gente. Eu tentei adaptar da melhor forma possível, tá? Como a Marília pediu o castelo abandonado, eu segui mais ou menos o que eu vi, né, nas fotos lá do Pinterest, até da degradação dele, tá? Então ele tá com muito lixo, muito mato crescido aí no jardim, madeira podre, né? Coisas quebradas, tudo que eu achei de quebrado, eu coloquei aí. Então, tem muita coisa do Vida Sustentável e muita coisa do Lobicins, lá daquele pacote dos lobisomens, tá? Que é uma dádiva aquele pacote para a gente fazer coisa detonada, porque só tem coisa detonada naquele pacote. Mas é muito bom, né? Porque o que veio de sujeira de parede, mancha. E tudo mais. E, gente, eu achei uma mancha maravilhosa que veio na aventura de crescer, que ela parece mesmo aquela umidade, né, que vai descendo da parede. E eu enfiei esse negócio aí em todas as paredes desse castelo. Então, vocês vão ver eu colocando, mas eu não vou mostrar em tudo, porque vocês vão ficar de saco cheio de ver eu colocando a mesma coisa. Essas manchas aí, ó, que eu tô falando, tá? Essas pretas que parece escorrido, né, da parede. Então eu coloquei elas saindo, né, do rodateto mas em todo o papel de parede do castelo todo, tá? Então ele tá todo assim detonadão mesmo. Usei o chão do Lobicins, que é esse chão que já tá quebrado, né? Já é um chão bem bem zoado e bastante dessas desses adesivos aí que simulam, né, a parede quebrada. O porão lá, como é que era? Gente, o nome do pacote, tesouros, né, do porão, é isso, mais ou menos.
Então, também usei bastante coisa desse pacote, tá? É, para ilustrar aí a sujeira, tem bastante coisa, né? Umas coisas quebradas, um monte de caixa de papelão. Então, eu usei isso bastante. Mas eu acho que o espelho quebrado lá também é desse pacote, né? Do Tesouros do Porão. Usei aquele colchão que parece uma cama, que é uma cama, né? Desmontada. Então, deu para dar um ar assim de uma propriedade bem deteriorada. Tadinha da Cinda Marília, vai ter muito trabalho para arrumar isso aí, porque tá terrível, gente. Tá muito ruim o treco aí, né? É, e por incrível que pareça, gente, para a gente construir, fazer uma construção detonada, dá mais trabalho do que uma construção normal, porque o que a gente tem que colocar de detalhe, né? É, para fazer, para dar essa ideia de sujeira mesmo, de abandono, é complicado, tem que ficar procurando um monte de objeto, né? Então, é demorado, foi demorado sujar esse castelo, tá? Mas a Marília vai reformá-lo, então eu acho que ele vai ficar bem bonito, né? Só trocando esses pisos aí por uma madeira bem legal, limpar essas paredes, né? Colocar uns móveis aí de aqueles clássicos, né, que a gente tem no The Sims, acho que até do jogo base, né, tem os jogos de sofá clássicos, tal. Vai ficar muito bonito, porque esse castelo é muito bonito, gente. Eu fiquei com muita dó depois que eu acabei de construir, de detonar ele, sabe? Porque ele ficou muito legal. A arquitetura dele é muito muito bonita mesmo. Então, eu fiquei com dó. Falei, não, mas ela pediu, eu vou detonar. Depois ela arruma e deixa ele bonitão, tá? Então, gente, nessas torres eu fiz os banheiros, porque eu não sei o que eu faço com essas torres, não cabe nada aí, né? E esses castelos todos têm um monte dessas torres, mas eu nunca sei o que que dá para fazer aí dentro, porque um espaço todo torto, pequeno, né? Então, geralmente, se vocês forem pegar os meus castelos, vocês vão ver que quando eu tenho uma ligação da torre com a construção, né, elas vão ser banheiro, porque eu não tenho outra coisa para fazer. E aí, então, já estou no andar de cima, vou fazer os quartos, né? Então, essa parte aí eu coloquei como escritório, sala de leitura. Eu tinha feito um banheiro aqui no meio, mas vocês vão ver que eu demoli esse banheiro daí, tá? Eu deixei depois tudo aberto e pus a cerca aí. E aí, gente, quando eu coloquei a cerca, algo bizarro aconteceu. Todos os meus frisos em volta da escada e o corrimão ficaram pretos, tá? É, eu não sei se vocês repararam, mas já no último vídeo, no Castelo Romântico, né, que eu coloquei, se vocês ainda não assistiu, gente, o card vai estar aqui em cima para vocês verem, o corrimão também já ficou preto. Então, gente, eu não sei o que está acontecendo, se é por causa dessa parte redonda que a gente está usando, né? Quando eu tirei o banheiro e substituí pela cerca aí, né? Sei lá, ficou preto. Não sei, olha que eu lidei, tirei friso, pus friso, tirei o telhado para ver se era alguma coisa que estava interferindo. E assim, não achei. Eu não achei por que que o corrimão e o friso ficou preto. Não tenho ideia mesmo. E os bugs aí do jogo, né? Não tem jeito. E outra coisa também que eu não consegui foi pintar o teto da parte redonda. Então, quando vocês baixarem, gente, vocês vão ver que se você entrar e olhar para cima, essa parte redonda, é só a parte do meio, o quadrado do meio tá pintado o teto, a parte redonda não está. Eu não consegui fazer pintar, tá? Ó, eu tô tirando aí agora, tá vendo? Tô demolindo. Aí o chão apareceu de novo. Aí quando eu vou, pus a cerca. E quando eu tirei o chão, é que passou muito rápido ali. Ficou preto, ficou tudo preto. Aí eu não sei o que que eu fiz, não sei. Mas enfim, gente. Então é isso aí por enquanto, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, por favor, considerem se inscrever no canal, me dá uma força aqui, tá? Porque é muito legal. Lembrando que se você quiser apoiar o canal, a gente tem aqui o Clube de Membros e também tem o Valeu Demais, gente. Qualquer
Ajuda é sempre bem-vinda, sempre dá uma força para a gente. E é sobre isso então, tá? Não se esqueçam, antes do vídeo acabar, de vocês ativarem o sininho, deixar o like, se inscrever e, por favor, deixem aí nos comentários o que vocês querem ver no canal. Eu tô ficando meio que sem ideia, sabe, do que trazer. Eu preciso demais da ajuda de vocês, tá, gente? Bom, então por hoje é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Agradeço a quem ficou até agora assistindo o vídeo. E na quarta-feira, se tudo correr bem, eu volto com mais um vídeo aqui, tá? Gente, um super beijão para vocês, um ótimo final de semana para todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!